através do profeta, declarou Deus: e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. Meus irmãos, meus amigos, meus companheiros dessa batalha imensa da fé, batalha das tribulações, das aflições, das tormentas que havemos de passar até o fim, meus assinantes que acompanham a TV Verbo, quero compartilhar com vocês
o fruto do entendimento recebido depois desse grande mistério da piedade. Como mudou tudo para mim, no Evangelho e na vida. E a minha vida hoje, eu busco revelar o Evangelho. E é isso que todos nós temos que buscar e fazer. Graças a Deus, eu tenho permanecido em meio às tribulações para compartilhar com você das experiências que eu tenho empregado. Jesus Cristo, o único Deus verdadeiro e a vida eterna, nos concedeu, por meio da vontade do Pai, essa imensa graça. E a palavra diz, porque a graça de Deus, a misericórdia, a compaixão de Deus se tem manifestado, trazendo a salvação a todos os homens, ensinando-nos que renunciando às impiedades. Então, o objetivo da graça de Deus é nos ensinar a renunciar às impiedades. Renunciar às impiedades para então vivermos neste presente século sóbria, justa e piamente. Ninguém vai viver piamente, sobriamente e de maneira justa se antes não renunciar às impiedades. E dessa maneira, os que não renunciam às impiedades não podem aguardar as bem-aventuradas esperanças e o aparecimento do grande Deus, o nosso Senhor Jesus Cristo, o qual se deu a si mesmo por nós, para nos remir de toda iniquidade e purificar para si um povo especial, um povo seu especial, zeloso de boas obras. Quem são esses zelosos de boas obras? Quem é este povo seu especial? Aquele povo que aceitou ser purificado de toda iniquidade, que aceitou ser liberto, remido pelo sacrifício da cruz. Aquele povo que crê na bem-aventurada esperança e no aparecimento da glória do grande Deus e nosso Senhor Jesus Cristo. Quem é esse povo? Aquele que vive piamente, justa e sobriamente neste presente século. Aquele que renuncia às concupiscências mundanas e, principalmente, renuncia às impiedades. Às impiedades. A impiedade é onde se contempla a ausência da piedade, aonde se manifesta a crueldade, a ação ímpia, procedimento e modo de vida ímpio na sua postura, na sua fala, nos seus gestos, nas suas ações, e demonstra qualidade e caráter de pessoa ímpia. Quem são essas pessoas? Aquelas que manifestam dureza, dureza de caráter, dureza da face, soberba, arrogância, rigor nas suas atitudes. Aquela que se compraz em fazer o mal impiedosamente, pessoas insensíveis, desumanas, que agem de modo duro e de modo tirano. Analisando essas palavras, eu tenho essa esperança e eu me vi como um grande fariseu, porque se a gente não permanece nas palavras de Jesus Cristo, nunca jamais chegaremos à libertação. E muita gente acha que ser liberto é ser liberto de um espírito, de um espírito, né? Ah, fulano tem espírito do vício, foi liberto. A outro foi liberto da cachaça. A outro foi liberto da maconha. A outro foi liberto do crack. A fulano está liberto. E o outro foi liberto da prostituição, está liberto. E o outro? A outro foi liberto do vício, do crack, cocaína, como eu já falei. E vai citando os espíritos de alta potência que nós chamamos de ou espírito imundo. E muitos esquecem que esse espírito imundo, ele vai por lugares áridos buscando repouso e não encontra, e diz: voltarei para minha casa de onde saí. E voltando, acha a casa desocupada, varrida e adornada. E entrando ali,
Então ele vai e leva consigo outros sete piores do que ele, porque a casa está varrida, está adornada, mas está vazia. Isto é, por que ela está vazia se a pessoa conheceu Cristo, conheceu o Pai, conheceu o Espírito Santo? Porque não foi estabelecido nela o grande mistério da piedade. Olha que coisa impressionante. Paulo, como eu já repeti, vou repetir de novo, ele não teve tempo de falar do grande mistério da piedade, mas ele diz com uma precisão tão grande, grande é o mistério da piedade, e falou muito pouco a Timóteo, a Tito. E por que que Paulo falou pouco, meus irmãos, minhas irmãs, meus amigos, vocês que me acompanham? Em primeiro lugar, Paulo vivia preso. Em primeiro lugar, vivia preso, porque todos os que piamente querem viver em Cristo Jesus padecerão perseguição. Isso é uma realidade impressionante. Começa por aí. Segundo ponto, naquele tempo não se tinha papel. Ora, se não se tinha papel, meus irmãos, imagine caneta, também não tinha. Se tinha os pergaminhos, o que era muito difícil escrever. Então, uma coisa mínima de 5 minutos de palavra, se demorava talvez um dia ou mais para escrever. Com agravante, naquele tempo, também não tinha meios de comunicação. Além de não ter papel, não ter caneta, preste bem atenção, não se tinha meios de comunicação como telegrama, não tinha fios, não tinha tecnologia, não tinha celular, enfim, não tinha nada que Paulo pudesse expressar toda a riqueza do entendimento que ele recebeu de Deus. Agora imagine, João disse, claro e precisamente, que tudo que Jesus falou não caberia neste mundo se fosse fazer livros. Mas permanecendo no princípio da minha palavra de hoje, a graça de Deus se é manifestada trazendo salvação a todos os homens, ensinando que renunciando às impiedades. À impiedade. Vivamos neste presente século sóbria, justa e piamente. Que coisa tremenda. Sóbria, justa e piamente. Quando a gente chega lá em João, capítulo 8, nós vemos que a graça de Deus é Cristo. Olha lá. É a palavra. João 8, 31, Jesus disse: dizia, pois, aos judeus que criam nele: olha, se vós, quem é que está falando? A graça. A graça. Quem é que está falando? A misericórdia que está falando. Quem está falando, pastor? Não é Jesus, não. É Jesus, mas ali estava a bondade falando, a benignidade falando. Ali estava falando a compaixão, a pena, a dó estava falando, a piedade estava falando, a consolação estava falando com os homens, a caridade estava ali, falando com os homens. Se vós permaneceres na minha palavra, que nos meus frutos, é isso que ele está dizendo. Se vós permaneceres nos meus frutos, na minha palavra, verdadeiramente sereis livres. Livres do quê? Livres da impiedade, das concupiscências mundanas, livres da maldição da lei. Livres. Ora, se vós permaneceres na minha palavra, verdadeiramente sereis meus discípulos. Então, o discípulo de Jesus é aquele que verdadeiramente permanece na palavra dele. Quando você vê uma pessoa que permaneceu por algum tempo na palavra de Jesus, que é Mateus, Marcos, Lucas, João, e as revelações dadas aos seus santos apóstolos, verdadeiramente essa pessoa é discípula de Jesus. Caso contrário, não é discípulo de Jesus. Não é discípulo de Jesus. E desta forma, meus irmãos, só conhece a verdade aquele que, permanecendo na palavra, nos frutos de Jesus, verdadeiramente torna-se discípulo e então conhecerá a verdade. E a verdade vos libertará. Então a verdade não é a que está escrita. A verdade é aquela que será vivida, que é o grande mistério da piedade.
E à medida que nós vamos vivendo e analisando os frutos de Jesus e os nossos frutos, mesmo com todo o conhecimento, nós vemos que ainda não somos discípulos, verdadeiramente, porque não temos os mesmos frutos. Jesus falou algo muito interessante, o homem bom tira do seu bom tesouro coisas boas. Que coisa tremenda, que é o coração, e o homem mau tira do seu coração coisas más. Então, o que tem de gente que tem conhecimento, quem é, não é todos, mas o que tem de gente que tem conhecimento, quem é o Pai, quem é o Filho, quem é o Espírito, no literal, quem é o Espírito Santo, no literal, pregado, que foi o que eu mais preguei ao longo desses anos, é impressionante, mas, infelizmente, não são discípulos de Jesus, são fariseus hipócritas. Que coisa tremenda, e essa é uma batalha que Jesus tem, de forma impressionante, meus irmãos, desde o princípio, e foram os fariseus hipócritas que abandonaram Jesus. João 6 abandonaram Jesus, João 6,60, João 6,66 abandonaram Jesus, sobrou apenas 12, um era o diabo, porque foi se ter com os fariseus. Então eu quero chamar a sua atenção nesse momento, para te falar dessa realidade, que a gente, quando vem para a igreja, como eu já disse, vou repetir, a gente acredita que qualquer igreja é santa, toda ela é de Deus. Toda ela é de Deus, toda ela é de Jesus, todos os homens são santos, todos os homens são de Deus. A gente acredita assim. Mas sabe por que as pessoas acreditam assim? Porque elas não sabem o que é apostasia, elas não sabem o que é o homem do pecado, elas não sabem o que é o filho da perdição. Elas não sabem o que é a rebelião dentro da igreja, elas não sabem. Elas não sabem nem quem é o diabo e como que ele trabalha. Elas não sabem. Então, quando se chega na igreja, muitas vezes são movidas por sinais, prodígios e maravilhas, e ficam só no 32, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. E as pessoas são libertas muitas vezes do crack, cocaína, maconha, do roubo, dos vícios, do assassinato, da prostituição, dos adultérios, mas não são libertadas no Espírito. Não são libertados no Espírito e nem na alma, porque trazem consigo vícios que pegam uns dos outros, inclusive. E muitas vezes, não somente os vícios, mas aprendemos errado aquilo que nós julgávamos ser verdadeiro. Se nós permanecermos verdadeiramente, seremos discípulos de Jesus na sua palavra. Então não é na palavra do pastor Araújo, não é da palavra do homem, não é da palavra do líder, é na palavra de Jesus, comparando as coisas da palavra com aquilo que o homem fala. Com 9 meses de igreja, eu entendi que o que se falava era contrário ao que Jesus falava. Mas veja, mas o temor, o respeito, a honra. Eu fiquei 5 anos e meio para 6 anos naquela igreja, nunca abri minha boca, nunca afrontei um líder, de maneira nenhuma. Eu era simplesmente obediente por causa da consciência para com Deus, porque está escrito: vós servos, sujeitai-vos com todo o temor ao Senhor, não somente ao bom e humano, mas também ao mal, porque é coisa agradável que alguém, por causa da consciência, sofra os agravos, padecendo injustamente. Por que que glória será essa, se pecando sois esbofeteados e sofreis? Mas se fazendo o bem sois afligidos, e isto é agradável a Deus. Que coisa tremenda. Então a gente vai aprendendo a revelação à medida que nós vamos compreendendo a nossa consciência para com Deus e a nossa obediência para com Deus. Não é olhando para os homens. Se a gente olhar para os homens, a gente cai, porque os homens são falhos, eles erram, eu erro. Se você olhar para mim, você vai cair. Mas se você olhar para Jesus, nós vamos continuar juntos até sermos libertos.
Porque para sermos libertos, nós temos que conhecer a verdade. Qual a grande verdade? Que a impiedade, ela não está no mundo como muitos pensam. Ela está dentro da igreja, acentuadamente. Mas por faltar discernimento, muitas pessoas acham que a impiedade é normal e é justa. E tem ela como justa, perfeita. Daí que vem Jesus chamando aqueles judeus e fariseus hipócritas. E então eu vou tentar passar para você, numa passagem bíblica, que eu acho muito interessante, mas nunca preguei. E nesses momentos eu ouvi uma gravação que me chamou muita atenção, e vou tentar repassar para você, e você então poder julgar a pregação, julgar a profecia. Mas eu repito, no livro de 2 Pedro, como fala com precisão, mas se fazendo bem sois afligidos, no verso, segunda parte do verso 20, e os sofreis, isso é agradável a Deus. Quer dizer, é agradável a Deus que nós soframos, que nós sejamos afligidos, que nós façamos o bem, que não sejamos reconhecidos. E isso é agradável a Deus. Porque não há glória nenhuma quando nós pecamos e somos esbofeteados e sofremos, não há glória nenhuma. Nós só estamos pagando o mal que fizemos. Não há glória nenhuma. Em absoluto. Então, mas se nós estamos fazendo bem, meus irmãos, que coisa impressionante. Somos afligidos e sofremos fazendo bem, e isto é agradável a Deus. Porque para isso sois chamados. Chamados para fazer o bem. Chamados para ser afligidos. Chamados para sofrer. E chamados para agradar a Deus, exatamente nessa contradição humana. Porque para isso sois chamados, pois também Cristo padeceu por nós, deixando-nos o exemplo. Qual o exemplo? Da piedade. O exemplo da piedade. Para que sigamos as suas pisadas. E sabe, meus irmãos, como é grande o mistério da piedade. Paulo já falou, já no fim da sua vida, como eu já disse, não teve tempo suficiente para destrinchar a glória desse mistério. Coube, por misericórdia do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a mim, que sou o mais indigno de todos os seres humanos da face da terra, o homem mais imundo da face da terra, mais sujo na face da terra, sou eu. Indigno, acusado de tanta coisa. Ah, meu Deus. Que para não me ofender, eu assumo que sou mesmo. Porque assumindo que eu sou, eu não me ofendo. Eu não me magoo. Eu não me entristeço. E agrado ao meu Deus. E afronto o diabo. Eu me sujeito a Deus, assim como a Cristo, afligido, olha só, padeceu por nós, deixando-nos um exemplo para que sigamos as suas pisadas, seu entendimento, seu discernimento, sua sabedoria, sua humildade, mansidão, temperança e, sobretudo, a sua piedade, o qual não cometeu pecado. Por quê? Porque era extremamente piedoso. Nem na sua boca se achou engano. Por quê? Porque ele é extremamente piedoso. E eu vou te mostrar isso. O qual, quando o injuriavam, não injuriava, porque era piedoso. Mas entregava-se àquele que julga justamente. Por quê? Porque a piedade é a capacidade de viver a caridade. Ela está o tempo inteiro de bom humor. E ela está unida à caridade, suportando, sofrendo, esperando, não se irritando, não se sobrecarregando, não buscando seus próprios interesses, não se porta de modo leviano. Por quê? Porque a piedade não deixa, porque a piedade já perdoa tudo instantaneamente. Que mistério tremendo! Perdoa tudo instantaneamente, tem um sentimento de dó, pena, comiseração, compaixão, bondade, benignidade com o fraco, com o oprimido e principalmente com aquele que já está condenado, lhe ofendendo, lhe magoando, lhe ferindo.
Que mistério que eu estou aprendendo, irmãos. Eu quero que vocês saibam disso. Então Deus manda eu preparar vocês para os dias do fim. Faltam muito poucos dias para os dias do fim. Eu só não vou dizer a data, porque eu não sei. Mas Jesus deixou as estações e falou que se a gente observasse, nós entenderíamos. E eu estou julgando, estou vivendo essa realidade e quero transmitir a você. Então, hoje, eu estou me entregando justamente àquele que julga. Eu estou, meus irmãos, o tempo inteiro ameaçado, mas não me importo com o que eu tenho que padecer. Aquilo que me injuria já não me ofende mais, não me magoa mais. O desprezo, o descaso já não me magoa mais. O importante para mim é na minha boca não se achar o engano da impiedade e não cometer os pecados da impiedade, porque eu quero seguir as pisadas de Jesus Cristo, pois ele me deixou sua vida como exemplo e pediu que eu também fosse exemplo para vocês. Como Cristo padeceu injustamente, é também notório que eu tenha que padecer injustamente para dar a vocês a oportunidade de agradarem a Deus, sofrendo, sendo afligidos, fazendo o bem, porque isto é agradável a Deus. Mas se você faz o mal, meus irmãos, você peca, você age de modo impiedoso, é natural que tenha que sofrer, tenha que ser afligido, tenha que ser esbofeteado, tenha que ser preso, tenha até que ser morto, sem salvação, e ainda não está agradando a Deus. Então, quero compartilhar com você que para chegar onde eu estou chegando no mistério da piedade, eu tive que deixar muitas coisas para trás, principalmente aquilo que eu aprendi errado. Veja, meus irmãos, eu não quero ofender nem magoar ninguém, mas se eu não tivesse entrado em disciplina espiritual nesses 14 anos, presta bem atenção, e não tivesse buscando conhecer a plenitude da verdade, eu hoje não seria liberto sem a piedade. Porque o que adianta, como eu já disse, Paulo já disse, ter todo o conhecimento, todo o entendimento, todo o discernimento, ter visto a Cristo como ele viu pessoalmente e não tivesse caridade? Tudo aquilo seria como metal que soa, entendeu? De nada lhe aproveitaria. Então, quando ele diz lá no final, grande é o mistério da piedade, ele já tinha conhecido a caridade. É o que tem acontecido agora. Muitos irmãos conheceram por aquilo que eu prego, o Pai, o Filho, o Espírito Santo, mas não consegue viver a caridade, não consegue suportar, não consegue sofrer, não consegue viver se não for irritado, não consegue viver a realidade da revelação, como o próprio Paulo confessou isso. Não consegue viver, meus irmãos, uma vida que tudo sofre. Continua crendo, esperando e suportando. Muita gente conhece o Pai, o Filho e o Espírito Santo, mas folga com a injustiça e já não ama mais a verdade como antes. Veja, tem gente que está 4, 3, 2, 1 ano sem ler a Bíblia, porque acha que já conhece o Pai, o Filho e o Espírito Santo pela revelação, mas não tem salvação. Por quê? Porque ainda não lhe chegou o grande mistério da piedade. São pessoas que medem, que julgam, condenam, desprezam, não faz caso do pastor, da pregação. Que coisa tremenda. Então, eu costumo dizer assim, tudo aquilo que é do diabo, não há problema. Se eu fosse do diabo, de Satanás, irmãos, se essa igreja fosse do diabo, ela não teria problema. Sabe por quê? A porta seria larga. Eu não teria acusação de tipo nenhum. Então preste bem atenção. Todo mundo que me conhece sabe que eu não sou ladrão, que eu não sou malfeitor, que eu não sou mafioso. Todo mundo que me conhece e convive comigo sabe perfeitamente que eu não sou um enganador. Nunca fui. Eu sou verdadeiro. Eu sempre chamei todo mundo para sofrer, padecer, ser humilhado, perseguido, caluniado, difamado e preso, porque é o que Jesus profetizou.
E só que muitos não aguentam pressão e vai embora. Depois é o pastor que não presta, assim como Jesus também não prestava. Jesus não prestava, irmãos. Por que Jesus foi crucificado? Porque ele não prestava, a verdade dele não prestava. Não, não é que a verdade dele não prestava, não é que ele não era bom, era que os homens eram impiedosos, fariseus hipócritas. E o que mais existe hoje dentro da igreja é a impiedade, é o farisaísmo, é a hipocrisia. Que eu quero tirar você daí. Daí, a caridade, meus irmãos, ela é sofredora, ela é benigna. A caridade, ela não é invejosa, ela não trata com leviandade e não se ensoberbece. A caridade não é indecente, não busca os seus próprios interesses, não se irrita, não suspeita mal, não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Mas tudo isso não serve. Foi o que Paulo disse. Eu posso fazer tudo. Eu tenho a fé que transporta os montes. Eu tenho os sinais, prodígios e maravilhas. Eu tenho o dom da ciência. Mas sem caridade, nada. Então Paulo diz, quando eu era menino, falava com menino, andava com menino, escorria com menino, até que cheguei a ser homem para deixar as coisas de menino. Quando ele chegou a ser homem, ele entendeu que mesmo com a caridade, ele ainda precisava do grande mistério da piedade. Que pena que ele não pôde revelar tão precisamente agora desse mistério, que é o que eu pretendo passar para você. Pretendo. E pela graça do Espírito Santo, eu estou padecendo para extrair do sofrimento as experiências. Então eu quero dar a você a oportunidade de você julgar. Julgar. Se vós permaneceres na minha palavra. Então, meus irmãos, não é numa placa, não é num prédio, não é num dogma. Que dogma tem demais? Principalmente dentro da igreja, tem dogma demais. Agora, a palavra de Jesus, não. E só seremos verdadeiramente discípulos pela palavra de Jesus. Mateus, Marcos, Lucas, João, as cartas dos apóstolos. E conhecendo esta verdade, que vai nos revelar o mistério da piedade, aí sim seremos verdadeiramente libertos. Responderam-lhes e disseram: somos descendência de Abraão e nunca servimos a ninguém. Como dizes tu, sereis livres? Respondeu Jesus: em verdade, vos digo que todo aquele que comete pecado é servo do pecado. Ora, verso 35, o servo não fica para sempre em casa, o filho fica para sempre. Quem é o filho que fica para sempre? Aquele que quer ser liberto. Mas liberto do que, pastor? Então você vai saber daqui a pouco. Vai ser liberto do farisaísmo. O farisaísmo é um espírito maligno da impiedade impregnado naqueles que se acham do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mas o comportamento nega Cristo na sua face. Que coisa tremenda. Por isso Jesus disse no verso 36 de João 8: se pois o Filho vos libertar. Então, meus irmãos, perdão que eu vou falar, não é o celibato que nos liberta. O celibato é uma doutrina farisaica. Eu vou estar mostrando isso para você. Sabe, irmão? É uma doutrina que te aparta de Cristo. E você nunca vai ser liberto. Você vai entender por quê. Porque o sujeito é santo no corpo, como eu já falei, como eu fui. Mas ele não é liberto no espírito, ele não é liberto na alma. E eu só estou conseguindo isso agora porque eu permaneci na palavra de Jesus Cristo. Como você sabe, eu nunca li livro de ninguém. De ninguém na minha vida. Desde que Deus me revelou a glória do mistério do Evangelho, que eu preguei muito, né?
Muito. A palavra, o mistério que esteve oculto em todos os séculos e em todas as gerações, e que agora foi manifesto aos seus santos, aos quais Deus quis fazer. Quais são as riquezas da glória deste mistério entre os gentios? Entre os gentios, que os judeus não querem. E aqueles que se tornam judeus dentro da igreja também não querem mais. Você vai entender por quê. Vai entender por quê. Então eu quero que você preste atenção. Deus quis fazer conhecer entre os gentios esse mistério, que é Cristo em vós, esperança da glória. E o que é Cristo em vós? Então tem gente que acha que está em Jesus porque não faz sexo. Como eu acreditava. Afinal, foi ensinado assim, que ter o Espírito de Cristo era não fazer sexo. Porque o corpo, na verdade, está morto por causa do pecado. E todo mundo achava que o pecado é o sexo. Sabe, meus irmãos, eu quero deixar claro para você que se eu não tivesse permanecido na revelação de Jesus Cristo, eu não chegaria onde estou chegando, para que você possa chegar também. Então eu não estou acusando ninguém, apenas estou dizendo que quem nos liberta é a doutrina de Cristo, e a doutrina que é segundo a piedade. A doutrina que é segundo a piedade. Que coisa tremenda. Então, muitos falam da doutrina da piedade, mas negam a eficácia dela. Eu passei anos questionando isso, mas agora eu estou compreendendo. Então, quero deixar claro para todos vocês, no nome de Jesus Cristo, que quando essa esperança da glória se manifesta, meus irmãos, Paulo deixa bem claro para todos nós, e eu quero chamar sua atenção exatamente para isso, que é um sofrimento. E ele deixa claro a quem anunciamos essa esperança da glória que é Cristo em vós. Que as riquezas da glória desse mistério tem que ser levada aos gentios, aqueles que não se tornam judeus. Olha que coisa tremenda, meus irmãos. Os judeus, todos eles têm Deus, mas um Deus que não aceitou Jesus e nem o Pai dele. E na verdade o grande mistério é esse. Jesus estava revelando o Pai no seu caráter, na sua conduta, na sua postura, nos seus sentimentos. Que coisa tremenda! Aqui anunciamos, admoestando a todo homem e ensinando a todo homem em toda a sabedoria, para que apresentemos todo homem perfeito em Jesus Cristo. Ninguém pode ser perfeito em Jesus Cristo sem a piedade. Ninguém pode ser perfeito em Jesus Cristo sem a piedade. E todos os que piamente querem viver em Cristo Jesus padecerão perseguição. Cristo Jesus, meus irmãos, como diz o capítulo 2, verso 2, para que os seus corações sejam consolados e estejam unidos em caridade, enriquecidos da plenitude da inteligência, para conhecimento do mistério de Deus Cristo, piedade, em quem estão escondidos todos os tesouros da sabedoria e da ciência, piedade. Veja que Pedro fala: acrescentai a vossa fé a virtude a ciência temperança. A temperança, a paciência, a piedade do amor fraternal. Do amor fraternal, a caridade. Quer dizer que se você não passar por esses predicados, quando é que você vai chegar na caridade? Nunca. Veja que Pedro veio entender isso de forma espetacular. Então tem muita gente que acha que a caridade, ou melhor, a piedade, é para que Deus é piedoso, misericordioso, sofredor, compassivo, é que por estes predicados nós sejamos salvos. Não. Deus não é tudo isso para a gente ser salvo. Tudo isso é para nós sermos salvos. É diferente. O que o senhor está querendo dizer, pastor? Eu estou querendo dizer que lá, com clareza e precisão, no livro de 2 Pedro, diz assim, olha só. Capítulo 2, 2 Pedro, diz assim, visto, verso 3,
Mas vamos ler a partir do verso 1. Simão Pedro, servo e apóstolo de Jesus Cristo, aos que, não diz todos, estão ouvindo, irmãos? Aos que conosco alcançaram fé igualmente preciosa. Então são poucas pessoas. Pela justiça do nosso Deus, justiça do nosso Deus, misericórdia e salvação, e o Salvador Jesus Cristo, graça e paz vos sejam multiplicados, que significa misericórdia, compaixão, bondade, benignidade e paz, vos sejam multiplicados pelo conhecimento de Deus e de Jesus nosso Senhor. Nada funciona sem o conhecimento de Deus, em absoluto. Nada. Sem o conhecimento não se tem entendimento, não se tem discernimento, não se tem inteligência, não se tem sabedoria, não se tem conselho, muito menos temor. Olha o verso 3. Visto como o seu divino poder nos deu tudo, olha lá, que diz respeito à vida e piedade, olha lá, à vida e piedade, pelo conhecimento daquele que nos chamou por sua glória e virtude, pelas quais, glória e virtude, olha só, nós temos que analisar a glória de Jesus, não foi dinheiro, as virtudes de Jesus, não foi dinheiro, não foi os milagres, não foi os sinais, não foi as maravilhas, olha que coisa, que é esse mistério, essa glória e virtude, não foi ter ressuscitado Lázaro, meu irmão. Você vai dizer que eu estou doido, maluco. Não, não estou doido nem maluco, e também não quero você nem doido, maluco, acreditando que o que eu estou falando é errado. Não foi os sinais, repito, não foi os prodígios, não foi as maravilhas, não foi a ressurreição de Lázaro, não foi curar a lepra, não foi expulsar os demônios e tantas outras coisas mais, tornar água em vinho, que é a glória e a virtude de Jesus Cristo. Não, não, e não, e não. A virtude e a glória de Jesus Cristo está no seu divino poder. Qual é o divino poder de Jesus Cristo? A vida e a piedade. A vida revelada pela piedade. Pega esses grandes apóstolos que tem por aí, meu irmão, minha irmã, perdoe, eu tenho que citar os fazedores de sinais, prodígios e maravilhas, e vê quantos deles aguentam o que Jesus aguentou no Calvário, e quantos aguentariam o que os apóstolos verdadeiramente aguentaram. Nós vamos ter que tirar a prova, mas não é essa prova que eu quero te dar. A prova que eu quero te dar está escrita. Não é os sinais, não é os prodígios, não é as maravilhas, não é a cura dos coxos, cegos, aleijados, a lepra, a ressurreição de Lázaro, que é a grande virtude de Jesus Cristo. É a ressurreição da vida eterna. E por que que ele conseguiu a ressurreição da vida eterna? Por que ele conseguiu essa virtude da vida eterna? Por causa da piedade. A piedade salvou Jesus Cristo naquela cruz. Fica atento, eu vou pregar para você. Então eu estou vendo hoje muitos têm conhecimento, entendimento, discernimento, têm sabedoria, têm conselho, sabe exortar, admoestar, corrigir, disciplinar, cheios de autoridade, mas não tem piedade, não tem a vida eterna. Pastor, o senhor está doido? Não. Sabe por que eu não estou doido? Eu levo você lá 2 Coríntios capítulo 5. Paulo já estava começando a entender toda essa realidade quando ele disse claro e precisamente, 2 Coríntios capítulo 5, verso 13, meus irmãos, ele está falando do ministério da reconciliação. Assim que, sabendo o temor que se deve ao Senhor, persuadimos os homens à fé.
mas somos manifestos a Deus. Olha que coisa! Pastor, o que é ser manifesto a Deus? Nós só nos manifestamos a Deus em piedade. E espero que, na vossa consciência, sejamos também manifestos. Porque não nos recomendamos outra vez a vós, mas damos-vos ocasião de vos gloriardes de nós, para que tenhais que responder aos que se gloriam na aparência, olha lá, e não no coração. Então, uma coisa é a aparência de bom cristão, mas o coração está longe do Senhor. Uma coisa é você pregar e ensinar, a outra é você viver com devoção e sofrimento. Uma coisa é se você tem dons, sinais, prodígios e maravilhas, a outra é se você é piedoso. O piedoso, ele não divide a glória dele com o mundo, nem com as coisas do mundo, e muito menos com as lições de Satanás, com as lições do diabo, com os sentimentos do diabo, com as manias do diabo, com os preceitos do diabo, e com tudo aquilo que o diabo ensina e fala ao ouvido de cada pessoa. Que coisa tremenda! Que coisa tremenda! Então ele diz, por quê? Verso 13: se enlouquecemos, é para Deus. Uma vida de piedade é loucura para os homens. Mas loucura, ninguém aceita uma vida piedosa, ninguém quer uma vida piedosa, mas querem a salvação. Mas querem a salvação. Ninguém quer ser piedoso. E eu vou explicar para você o que é piedoso no decorrer da pregação, de novo. Ninguém quer ser piedoso. Então Paulo fala com uma precisão tão grande que muitos se gloriam na aparência e não no coração. Esse povo me honra com os lábios, mas o coração não está longe de mim, diz Jesus. O coração de Jesus é o coração revelado em Davi. O coração do Pai é o coração revelado em Jesus. E aquilo que Deus lutou, permitiu as quedas do apóstolo Paulo, assim como as minhas fraquezas e misérias como o apóstolo Paulo, e disse, o meu poder, isto é, a minha piedade e a minha caridade se aperfeiçoa na sua fraqueza. E Paulo então fala dos prazeres que passa a ter nas injúrias, calúnias, informações, nas fraquezas, nas misérias, nas necessidades. Como hoje eu amanheci numa solidão, olhando os meus pecados, minhas iniquidades, vendo quanto eu sou indigno. Miserável homem que eu sou, disse Paulo, e eu também digo, quem me livrará do corpo desta morte? Mas, como Paulo, eu dou graças a Deus por Jesus Cristo, que com entendimento eu sirvo a lei de Deus, a piedade, mas com a carne, a lei do pecado. Então existe uma batalha dentro do ser humano que ele precisa tornar-se compreensível mediante o caráter de Deus, revelado por Jesus Cristo. Porque se enlouquecemos é para Deus, e se conservamos o juízo é para vós. Porque o amor de Cristo nos constrange, julgando nós assim que se um morreu por todos, logo todos morreram. E ele morreu por todos, para que os que vivem não vivam mais para si, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Quem foi que morreu e ressuscitou naquela cruz? Foi o homem que fez sinais, prodígios e maravilhas? Não. Quem ressuscitou ali foi o piedoso. O piedoso, o misericordioso. Quem ressuscitou ali foi a caridade que ressuscitou. Aí o homem que fez sinais, prodígios e maravilhas. Olha o que Paulo fala aqui, ó. Olha o que Paulo fala aqui no verso 15, meu amigo. 16, aliás. Assim que daqui por diante a ninguém conhecemos segundo a carne, só segundo a piedade, ele está falando. E ainda que também tenhamos conhecido Cristo segundo a carne, peraí, Cristo segundo a carne fez sinais, prodígios, maravilhas, segundo a carne. Olha que coisa tremenda, ele estava no corpo carnal. Veja, ele curou a lepra, curou o infarto, curou a doença do coração, curou a chaga, ele levantou o aleijado, deu vista aos cegos. Jesus, ele fez, ele ressuscitou Lázaro, ele fez milagre demais,
Mas o que foi que ressuscitou Jesus? Foi os milagres? Não. Foi a piedade, a fraternidade, a consolação, ou o espírito da caridade que estava dentro dele. Olha lá, meus irmãos, presta bem atenção. Assim que daqui por diante, a ninguém conhecemos segundo a carne. Muita gente está amando quem não fez nada, nem na carne. Jesus fez sinais, prodígios, maravilhas, coisas boas. Tem gente que só faz o que não presta. Mente, calunia, difama, injuria, blasfêmia, persegue, peca descaradamente, é idólatra, não tira o celular da mão, vê tudo que não presta nele e ama todos que estão nesse estado, sem nenhuma obra comparada com a Jesus Cristo na carne. Imagina no mundo espiritual. E ainda querem a ressurreição, querem a vida eterna. Meus amigos, se nós não conhecemos, podemos conhecer Cristo segundo a carne, ainda que tenhamos conhecido Cristo segundo a carne, contudo, já ou não conhecemos deste modo. Já não conhecemos mais deste modo, segundo a carne, fazendo sinais, prodígios, maravilha. Assim que se alguém está em Cristo, nova criatura é. Então o que está em jogo não é os sinais, o prodígio, maravilha. É uma nova criatura, caráter, postura, dignidade, honra, bondade, benignidade, como já disse, pena, dó, comiseração, paciência, piedade, fraternidade e caridade. É o que está em jogo. Veja que coisa tremenda. As coisas velhas já passaram. Mas que coisa velha que passou? Tem gente que acha que a coisa velha que passa é só a nossa vida velha. Não é. É a nossa empolgação por aquele homem que só fazia sinais, prodígios, maravilhas. Nós temos que ver a glória que se revelou lá na cruz. A conduta espiritual de Jesus, o caráter de Jesus. Nós temos que ver os sentimentos de Jesus, a sua maneira de falar, sentir, agir, pensar. Assim que se alguém está em Cristo, nova criatura, é, as coisas velhas já passaram. O que é as coisas velhas, meu querido? O ódio, a ira, a raiva, a cólera, a contenda, a peleja, a dissensão, a heresia, as maldades, o farisaísmo, a moral. Essa santidade sem piedade, essa santidade sem misericórdia, essa santidade sem bondade, benignidade, essa santidade que não perdoa o pecador e se acha tão puro e santo que não é capaz de atendê-lo, de pegar na mão dele, de lhe dar um abraço, porque ele, o pecador parece que nunca é digno, porque digno é só o que é santo. E essa santidade nos órgãos genitais, e o coração está onde? Então esse povo me honra com os lábios, mas o coração está longe? Está longe de mim porque não tem pena, não tem dó, não tem compaixão, não tem comiseração, não tem os meus sentimentos. E é isso que Jesus está falando. Então ainda nada se fez novo na vida dessa criatura. Adiantou os sinais, os prodígios, a maravilha. A pessoa foi curada disso, daquilo, daquilo outro, mas não mudou o seu interior. Não mudou o seu interior. E tudo isso provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por Jesus Cristo e nos deu o ministério da reconciliação. Quer dizer que sem Cristo, sem a piedade, sem a caridade, não há ministério de reconciliação. Por quê? Porque precisa do Espírito Santo, fraterno e consolador. Então muita gente tem a palavra, mas não tem a fraternidade, não tem a paciência, olha lá, não tem a consolação, porque não tem pena, não tem dó, não tem piedade, não tem caridade, que é o pecador longe dele. Ah, não fica perto de mim não. Ou então fala com muita educação: olha, sua vida não está correta, você ainda não está pronta. Quer dizer, Deus já perdoou, teve pena, dó, comiseração, houve festa no céu pelo pecador que se arrependeu, mas ainda o fariseu hipócrita que se acha santo e puro não quer ficar próximo daquela pessoa. Não quer que ela se achegue a ele e vai descartando ela aqui, descartando ela ali, acolá, e quando menos vê, a pessoa está desejando ir embora porque cometeu um adultério, uma fornicação. Meu querido, acabou essa santidade entre nós. Ela é do diabo, ela não é de Jesus, que ela descarta uma alma.
Ela não dá chance nem oportunidade do outro, mesmo arrependido, demonstrar os seus frutos dignos de arrependimento. Que santidade do diabo é essa? Então quero chamar sua atenção. Você não é pacificador. Você não é puro, você é maldoso e perverso, malicioso, cheio de imundícia. Ah, você conhece o Pai, Filho e Espírito Santo. Você é um fariseu, meu irmão. Hipócrita. Repito. Tudo isso provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por Cristo Jesus. Por Jesus Cristo, e nos deu o ministério da reconciliação. Então, o fariseu, ele não tem o ministério da reconciliação. Ele não tem o ministério da pacificação. Ele não tem o ministério do amor e não tem o ministério da caridade, porque ele não conhece o mistério da piedade. Mas ele diz que é de Deus. Eu sou de Deus. E se eu morrer agora, eu vou para o céu. Deus está comigo. Você se lembra lá da oração do fariseu? Que oração tremenda. Ele diz com uma precisão tão grande, fariseu. E nesses dias que eu venho pregando esse assunto, eu resolvi estudar o que é um fariseu. E eu vi que o fariseu está dentro da nossa igreja. Ele está dentro dessa igreja. Ele é casado, pai de família, tem filhos. Mas é fariseu. Ele conhece na revelação o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Mas ele não tem os frutos nem do Pai, nem do Filho e nem do Espírito Santo. Ele só tem o conhecimento que lhe servirá para a condenação dele. Então eu quero chamar a sua atenção, meu irmão, minha irmã. Não seja um fariseu, uma fariseia dentro desta obra. Sabe por quê? Você vai ser condenado. Vai ser condenado.